Então, carne outra vez? Agora comemos sempre carne. Pá, amanhã faço peixe. Tá bem. Acaba lá isso que eu vou pôr a mesa. Ok. Pois é, traz-me ali a minha mala, se faz favor. Olha, trouxe um filme. Já viste? Não, não é pena. Não? Então vai andando para a sala e leva os copos que eu já vou lá ter. Então, já puseste o filme a dar? Já pus. Não queres? Toma.
Tchau.